localizado em Ilhacia, que dá 1-0 da direita. Comandante Gol Nono, 63, torre, continua a aproximação no 0 direita, tráfego à frente a 2 milhas do toque, ajuste a 0-2-3, aguarde a autorização de pouso. 0-2-3, na escuta, 1-63. Oi, boa noite, é o 900 estabilizado em Quebec, 10 direita. Chegou 900, número 3, na aproximação no 0 direita, aguarde autorização de pouso, ajuste no 023. Bravo Fox Yankee 950 Romeo, vacate via Tango, right via Tango, ground 1217. Right via Tango, can we make a uniform and ground 1217? Via uniform. Bono 1-63 arremeta, conforme a carta, mantenha a minha escuta. Iniciando, Bono 1-63 arremetido. Gol 963, chame 1-2-9-7-5. Gol 9-0-1-0, pouso autorizado, pista no 0 direita, 1-7-0 graus, 4 nós. Livre, 10 direita, gol 9-0-1-0. Gol 963, 1-2-9-7-5. 2-9-7-5, 9-6-3.